That's fire. Mind if I warm my bones? Eita! Y'all need these Murphy Hills. You should be careful where you're camping. I can look after myself. Besides, it's free country. Free country? No. Everything bought and paid for. And we gonna protect what's ours. Y'all be careful where you wander. Come on, let's go. I think you got the message. Go kill you next time. Ah, já tem um bom melhor momento do ano. Aê! Ah, moleque! Meu irmão, essa vai pros melhores momentos do canal. Aê! Molezinha, cara! Molezinha do molezinha. Aqui. Isso que é pra fazer. Vocês viram de onde veio esse carro? Caralho, mano, meu pó caiu. Minha creatina aqui caiu aqui. Apareceu aí na live caindo? Nossa! Nossa, de novo. Boa, L. Nossa, Joel mesmo. Puta, cara. Caralho, vai vir meio mundo aqui agora. Porra, cara, não é possível. Cuidado!
Ah, meu irmão, tá de brincadeira, né? Porra. Porra. Caralho. Vamos ver onde isso vai dar. Nossa, no antebraço, mano. Vai ter doído pouco. Ai, caralho. Meu Deus do céu. Viado! Viado! Puta, aí, ó, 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 ó. Game, é o louro. Qual o louro do game? É o louro. Morri. Aí. Ai. Ah, cara, que merda. Ah, cara, tá de brincadeira esse jogo, né? Que isso? Ah, meu irmão, esse jogo tá de sacanagem, cara. Esse jogo tá de sacanagem. Ah. Caralho, acho que travou o jogo. Né? Ficou uma música ali meio esquisita. Esquisito. Não dá pra matar ele. All right. Nossa! Que foi isso, cara? Que porra foi essa?